Provai e vede como o Senhor é bom. Feliz é quem nele encontra seu refúgio e abrigo. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Sentidos completar, venha a fé.
Oremos. Senhor Deus, concedei aos vossos servos que comeram e beberam à vossa mesa, serem fiéis ministros do Evangelho, dos sacramentos e da caridade, buscando a vossa glória e a salvação de todos, por Cristo nosso Senhor. Amém. O diácono Giancarlo fará agora os agradecimentos. Amadíssimo povo de Deus, Vossa Excelência Reverendíssima Dom Antônio Brás Benevente, Reverendíssimos padres e diácono, Ilustríssimos seminaristas, agradeço primeiramente a Deus por esta graça de salutar, de ser ordenado para o serviço e missão nesta terra. Ele, que caminha sempre ao meu lado, possa abençoar meu ministério, a fim de que eu possa testemunhar o seu amor no mundo de modo eficaz, tanto por palavras, bem como pela minha vida. Agradeço com todo amor a minha mãe por ter cuidado, sacrificado e lutado pela minha vida. Passamos juntos, mamãe, por dores indescritíveis na nossa história, mas pela graça divina, permanecemos firmes e hoje somos mais fortes e felizes. Agradeço de profundo coração a Dom Antônio Brás Benevente por ter me acolhido no seminário quando eu ainda era apenas uma criança, por ter me sido um pai e mestre durante quase esses 10 anos de caminhada. Com a vossa presença, aprendi a ser forte, ser prático e cheio de compaixão e esperança. Por isso, Dom Antônio, eu vos digo, se for para fazer-vos chorar, que seja de alegria. Agradeço com todo amor e carinho também aos meus formadores, que me acompanharam durante esses 10 anos. Padre Silvio Marcos Pavac, Padre José Irineu, lá no Seminário Menor, ao Padre Luiz Fernando de Lima, Padre Eliton Ribeiro e ao Padre Adão de Souza Pires, Padre Dimas e também o Padre Adão, que me acompanhou nesse último finalzinho da filosofia, por ser meu me orientado na caminhada da filosofia. Agradeço de profundo coração. Também ao Padre Alex de Oliveira Nogueira e Padre Rogério de Azevedo Silva. Muito obrigado, Deus vos abençoe por ter me orientado, ensinado e ainda me ensinar nesses pequenos restos que me sobram ainda do ano a caminhar rumo ao serviço ao Reino de Deus. Agradeço as paróquias que me acolheram para o meu estágio pastoral, a paróquia São Geraldo Magela em Bandeirantes, na pessoa do pároco Rosivaldo, paróquia Bom Jesus em Carópolis, na época Padre Edson, Padre Aleandro, vigário paroquial, me acolheram para o estágio paroquial. Santuário de Nossa Senhora Aparecida e Santa Inocência em Tamazina, na pessoa do reitor e pároco Padre Claudinei Antônio e Padre Claudinei José. Paróquia São José Operário, aqui em Jacarezinho, na pessoa do Padre Marcos Ribeiro. Eu vos agradeço tanto aos párocos, aos vigários e também a todos os fiéis que ali me orientaram, me ajudaram e conviveram comigo. Muito obrigado. Agradeço de modo singular aos meus irmãos seminaristas, tanto os próximos como aqueles de longe, por serem minha família durante estes 10 anos. Cada um de vocês são especiais para mim. Agradeço a cada um pelo trabalho, atenção, doação do seu tempo e paciência para preparar esta ordenação. Muito obrigado, meus irmãos. Jamais esquecerei todo este ato de amor e zelo. Todos, Deus vos abençoe a todos com todas as bênçãos do céu. E tenham uma firme esperança, fé, e sigam em frente e não olhem para trás. Deus vos abençoe.
Agradeço também a todo o povo de Deus, novamente, por ter acompanhado esta ordenação através das redes sociais, que não puderam estar presentes, mas retribuíram com suas orações. Deus vos abençoe grandemente e que no meu ministério possa transparecer em mim o amor e o serviço de Deus. Continue rezando. Deus vos abençoe. Amém. Comunicamos aos presentes que logo após a Santa Missa será servido um lanche no Seminário de Filosofia. Estão todos convidados. Quero ainda, antes da bênção, agradecer de coração os formadores do Giancarlo, que ao longo destes anos trabalhou com essa figurinha que hoje é o Gian. Teve muito carinho, muita atenção da parte de vários padres que se dedicaram a ele. E hoje nós estamos aí recebendo este diácono para a igreja. Tua vida tem um significado muito especial para a nossa diocese, viu? E também para as vocações. Também lembro os irmãos e irmãs que nós estamos no ano vocacional diocesano, impossibilitado de realizações e manifestações, mas os que aqui estão, os que acompanham conosco pelas mídias sociais, nós contamos com a oração. A oração fortalece, dá força, como disse lá no início do profeta, ao renovo que rompe, consegue quebrar a casca dura da árvore e ser um novo broto. Então as orações são importantes, continue rezando. E no dia 8 de dezembro, nós vamos encerrar o ano vocacional, antecipando um pouco aquilo que estava previsto para o dia 26 de dezembro, para 8 de dezembro, celebrando assim o centenário de nascimento do nosso bispo diocesano, Dom Pedro Filipac. E também outras datas celebrativas que vamos apresentar no momento oportuno. Agora, irmãos e irmãs, agradecidos a Deus esta vocação e este ministério que o Senhor nos dá, vamos implorar as bênçãos de Deus. E ainda lembrar que nós estamos impossibilitados de trabalhar nas paróquias, né, Giancarlo? O Gian estava trabalhando aonde mesmo? Ia trabalhar, né? Mas a pandemia, mas sem atrapalhar os estudos, o Giancarlo passa agora a acompanhar um pouquinho o Padre Armando na Caritas Diocesana, sentindo um pouco as dores do nosso povo, na medida do possível, sem atrapalhar os estudos. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Deus, que te chamou ao serviço das pessoas na igreja, te deu um grande zelo para com todos, especialmente para com os aflitos e pobres. Amém. Ele que te deu o munus de pregar o Evangelho de Cristo, te ajude a viver de acordo com a sua palavra e a ser testemunha sincera e fervorosa. Amém. Ele que te fez dispensador de seus mistérios, te conceda que sejas imitador de seu Filho Jesus Cristo e ministro da unidade e da paz neste mundo. Amém. A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. Por intercessão de Nossa Senhora Aparecida, Rainha Padroeira do Brasil, São José, seu esposo, o diácono Vicente Mártir, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Ide em paz, o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. E uma salva de palmas ao novo diácono, à nossa igreja diocesana, a todos aqueles que trabalham pelas vocações. Deus infinito, nós te louvamos e nos sujeitamos.
histórias todas apontam para o mesmo rumo onde tu estás. Santo, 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 todo poderoso é o nosso Deus. Senhor Jesus Cristo, nós te louvamos e te agradecemos, teu imenso.